Olá pessoal, essa aqui é uma forma Marinex e sempre as pessoas ficam na dúvida se a forma Marinex de vidro pode ir ao forno elétrico. Ao forno convencional pode sim, mas e ao forno micro-ondas? Pode sim. E ao forno elétrico, será que pode? Eu vou usar agora no meu forno Filco elétrico de 46 litros para ver se a refratário Marinex pode ir ao forno. Vou assar peixe nessa forma e vamos ver o resultado. Vou mostrar para vocês. Será que vai dar ruim, hein? Vamos lá. Olá, sou Sandra Salles, sejam todos bem-vindos ao canal Aprendi Vou Ensinar com Dicas do Lar. Vamos ao novo conteúdo. Vocês já perceberam, quando a gente vai procurar por forma de bolo, para assar bolo, a gente só encontra forma de alumínio. Olha só a busca que estou fazendo, forma de alumínio. Cadê forma de vidro? Não aparece. Então a gente fica sempre na dúvida, será que vai ao forno mesmo? Até as formas de silicone vão aparecer aqui, como essa aqui, ó. Mas a de vidro não aparece. Então, por isso resolvi fazer o vídeo. Vamos ver se vai dar certo usando forma de vidro para assar. Hoje eu vou assar um peixe e vou mostrar para vocês o resultado. Vamos levar ao forno. Duzentos graus. Trinta minutos e 200 graus. Deixei nessa parte aqui, que só, ele só vai esquentar a grelha de baixo, tá? Grelha de baixo. Quando passar 10 minutos, eu vou colocar para esquentar nas duas grelhas aqui, esses dois pontinhos. Ele está em... Daqui a pouco ele vai para 20 minutos, aí já andou 10 minutos, né? Eu botei 30, aí eu vou colocar para ele ficar nessas duas grelhas. Temperatura... A temperatura é essa aqui. Passou 10 minutos e agora eu vou colocar nas duas. Vou esquentar tanto na resistência superior quanto na resistência inferior. Falei grelha, falei grelha, né? Mas é na resistência superior e na inferior. Vou falar qual foi o tempero que eu usei para temperar o peixe. Eu usei sal grosso temperado. Com ervas finas, limão, aqui do meu pomar, folhas de louro, até isso aqui eu coloquei para dar um gostinho bom, esse quitando aqui, geralmente tem colocado na comida aqui. E esse daqui é o colorau, eu também usei, aquela aguinha que você viu é a aguinha do limão, que é o óleo de soja que eu coloquei na base e também reguei o peixe. Conforme o site Marinex indica, a capacidade é até 180 graus. Vou lembrar aqui para vocês que vocês devem ter cuidado na hora de colocar a forma no forno e também no momento de retirar. Por quê? Para evitar choque térmico. Então, evite colocar a forma, depois que você tirar do forno, em locais quentes, em locais frios ou molhados. E procure sempre colocar algo para suporte, como uma tampa de tábua de carne, tudo para poder evitar que ele tenha um choque térmico. E quando for colocar no forno, não coloque a forma molhada, ou gelada, ou fria, né? Também para evitar o mesmo. Evite usar formas que já estejam rachadas, já estejam antigas, com fissuras também. Essas formas, elas recebem um tratamento especial, né, durante a fabricação, para
aceitar baixas temperaturas e altas temperaturas. Ele deve ser colocado na temperatura máxima de 180 graus. Ela aceita o forno convencional e o forno micro-ondas. E agora eu estou fazendo esse o peixe aqui no forno elétrico para mostrar para vocês. E daqui a pouco vai desligar e vou mostrar aqui como ficou. Pessoal, acabou de desligar e deu tudo certo. O peixe tá aqui, ó, cozidinho. Ficou pronto. Você pode notar que não tem nenhum rachado, tá tudo certo. Pode perceber que a forma está aqui, ó, inteira. O peixe tá cozido e não teve nenhum dano à forma. Então, o que eu respondo para você? O objetivo do vídeo é mostrar a você se a forma Marinex de vidro refratário pode ir ao forno elétrico. E realmente ela pode ir ao forno elétrico. Cozinhou o peixe, botei 40 minutos, só que depois acresci mais 20 minutos, então deu 60 minutos no forno. E deu tudo certo. Ela aqui tinha colocado a início 200 graus, mas reduzi para 180 depois de ver as informações no site da Marinex. E você deve colocar até 180 graus, ok? Corrigido. E deu tudo certo, tá aqui, ó. Pode usar sim, pode fazer o seu bolo, usar o seu forno com a sua forma Marinex. E agora eu vou almoçar com o maridão. Saúde e felicidades. Inscreva-se no canal e acesse o sininho de notificações para receber novos vídeos. Até mais!